Tagadirogan satatanushaktam asheshakaya prashtan asheshan autsukyamoharatidan chagana yopurvavaidyaya namostu tasmai shri gurubhyo namaha hari om. Guru Mandahimas Nigdas Lakshna Sandramritu Stiraha Kunasa Sukshma Vishada Pinshati Savipariyaha Guru Mandahimas Nigdas Lakshna Sandramritu Stiraha Unasa sukshma vishada pinshati sa viparyayaha urmanda himas nigdas lakshna sandram ridu stiraha gunasa sukshma vishada pinshati sa viparyayaha. Pro estado do meu vata até que saiu legal. Vocês estão vendo essa salinha aqui, relativamente normal, mas eu estou vendo ela toda desmontada. A biblioteca já não existe mais. É o único vestígio que vocês têm desse enquadramento que a gente manteve ainda para fazer essa sessão. É ali, ó. O que estava nos últimos, vocês podem ver, tinha um gancho de rede ali. Agora não tem mais. Não tem mais nada, quase na casa inteira, mas que seja. Bravamente resistimos aqui com o nosso set. É muito simbólico, porque hoje, teoricamente, faz um ano do momento em que o Sanjay saiu do corpo que ele estava e transmigrou em 2018. 27 de fevereiro de 2018. Hoje a gente teve aula com o Randas, ia ter um puja para ele na hora que a gente tava tendo aula. Eu falei, bom, é uma boa forma de honrar a memória dessa pessoa que iluminou e marcou muito meu caminho e que de alguma forma continua a iluminar e marcar meu caminho. Só de pensar que há um ano atrás ler essas cobrinhas era uma coisa praticamente impensável na minha existência. E hoje, além de ler as cobrinhas, já tá no. Acho que hoje é válido fazer isso como uma homenagem. Vamos lá. Agadirogan satatanushaktam asheshakaya prashtan asheshan autsukyamoharatidan jagana Yopurvavaidyaya namostu tasmai Atata ayushkamiyam adhyaya vyakhyasyamaha Iti hasmahur atreya dayoho maharshayaha Ayokamayamanena dharmartha sukhasadhanam Ayurvedopadesheshu videya paramadaraha Brahma smritva yasho vedam prajapatim ajigrahat soshinautau sahasraksham sotriputradikam munim tegnivesadikam stetu prittaktantra nitenire tebhyoti viprakirnebhya prayasarataronchayaha kriyate ashtangahrudayam nati sankshepavistaram kayaballagrahordvanga Shalyadam Stradjaravirshan Ashtavanganitasyahus Chikitsayeshu Samshrita Vayupitankapaschesti Trayodosha Samasataha Vikruta Dehan Nantite Vartayanticha Tevyapnopi Hrinnabhyor Adomadyordvasamshrayaha Vayohoratribhuktanam Tentamadyatigakramat Tairbhaved Vishamastikshno Andaschagni Samai Samaha Koshtakrurumridurmadyo Hinamadyotamaprutak Shukrartavastairjanmado Vishneva Vishakrimehe Taischatisraprakrittayo Hinamadyotamaprutak Samadatu Samastasu
Shrestha Ninja Dvidoshajaha Tatraruksho Lagushita Kara Sukshmaschalonilaha Pittam Sasne Tikshnoushnam Lagovisram Saram Dravam Snigdashito Gurur Manda Slakshnam Mritsnastirakapaha Samsarga Sanipatascha Tadvitrikshaya Kopataha Rasasrum Samedosti Maja Shukrani Datavaha Saptadusha Malamutra Shakritsveda Dayopicha Vriddhisammanai Sarvesham Viparitai Vipareyaha Rasa Swadvam Lalavarna Tiktoshana Kashayakaha Shadrasa Shritastescha Yattapurvam Balavaha Tatradya Marutam Nanti Trayastikta Dayakapam Kashaya Tikta Madura Pittamanyetu Kurvati Shamanam Kopanam Swasta Hitam Dravyam Iti Trida Ushnashito Gunotkarsha Tatra Viryam Dvidasmritam Tridavipakkodravyasya Swaduam Lakatrukatmakaha Guru Mandahimasnigda Slakshnam Ritsna Slakshna Sandra Mridustiraha Gunna Sasukshma Vishada Vinshati Sa Vipareha Bom, continua ainda. Mas, eu acho que, como a gente está aqui no verso 18, e depois isso vai ter a gravação completa. Quando estiver no verso 48 do capítulo 1, a gente agora já está lá pelo 26. Há um ano atrás isso seria uma coisa completamente impensável. Mas hoje, pela graça da tradição do Ayurveda, da recitação do Ayurveda, eu acho que cabia, fazer essa homenagem. Mas, de qualquer forma, vamos a. O que textualmente interessa. Como vocês viram, lá na Tatraruksho Lagushita Karasukshmaschalonilaha Pittam Sasneha Tikshnoushnam Lagovisram Saramdavam Snigdashito Gururmandas Lakshnam Ritsnastirakapaha. Alguma dessas gunas a gente já viu lá no verso 12 e tal, 11 e 12, eu acho. Vocês podem depois rever. O objetivo daqui é falar um pouco mais das que a gente não falou, porque é basicamente um repeteco. Talvez tenha algumas correções. Eu fiz um link do que vocês vão poder ver. Deixa eu ver se eu consigo mostrar aqui. Aqui, ó, na edição. Eu comecei a botar ó, Rebrand, Ashtanga Sutrasan, Chapter 1, Sloka 14 to 18, Sanskritan. Esse link daqui vai parar na visualização do que vocês estão vendo. Vocês podem ver desde lá de cima do Vriddhisamanai Sarvesham, Viparita Vipareha. Essa Viparita vai aparecer aqui hoje também, de novo, mas que seja. Então, quem entende inglês, pelo menos. Pode acessar isso depois com mais calma. A última sessão acabou que eu não gravei isso daqui dessa forma, gravei lá na sessão do Ashwini, porque estamos de mudança e o furacão do Vata está ativo. Mas essa parte é uma Dwanda Samasa, que é sempre com cha. Gurus cha, mandas cha, rimas cha, nisnigdas cha, slaknas cha, sandras cha, mridus cha, stiras cha. Mostrando que eles, a princípio, estão em igual importância, não tem uma, pelo fato do guru ser o mais, o primeiro, é o mais importante. Guru é aquilo que é pesado, aquilo que é grande, amplo e tal. E é por isso que ele também é chamado de guru, do mestre espiritual, aquele que tem a capacidade de, pelo menos do ponto de vista filosófico, ser consistente, ser estável, ser firme, ser confiável no conhecimento.
Então, eu acho que isso eu já cheguei a falar lá na parte do Guru Mandahima Snigda. Não, é Snigna Chito Guru Manda. É porque esses dois versos acabam sendo bem parecidos, né? O do Kapha e esse daqui das 20 gunas. Então, manda aquilo que é devagar, aquilo que tem uma capacidade de pacificar. Shamane Karmani Shakti. Isso eu acho que vale a pena citar de todos. O primeiro é Brimhane Karmani Shakti. Aquilo que tem a capacidade de fazer crescer, ficar mais forte. Mandaha. Aquilo que tem a capacidade de ficar mais chama. Não é de chama, negão. É de shamana. Pacificador e etc. É aquilo que deixa mais calmo. Rima, Stambane Karmane Shakti. Aquilo que tem a capacidade de parar, principalmente se isso é com úmido. A gente já viu isso um pouco antes. Ele tem a ver com a ideia de destruir o calor. Esse dato que eu já estou começando a conseguir fazer com esse símbolozinho que fica mais fácil de ver. Hanane significa destruir. A parte do Kartari, Karmani e Onadi Pratyaya, eu ainda não estou fazendo muita questão de entrar aqui nesses detalhes, até porque eu acho que eu ainda estou aprendendo bastante sobre isso para ter uma segurança adequada. Aí tem essa parte do Sakarma e do Asakarma, por enquanto eu ainda só tô tomando. Sânscrito, né, cara? É Snigda, Kledane Karmani Shakti. É aquilo que tem a capacidade de adicionar umidade, moisture. Slakshna, Ropane Karmani Shakti. Aquilo que tem a capacidade de curar, de fazer ficar mais fixo, estável, com a casquinha. Depois do mascado. Envolvido, né, dessa raiz slish, que também é usado para Sleshma, que é um dos nomes de capa, que a gente não conhece tanto no Ocidente, mas no sul da Índia ainda usam bastante. Sandra, eu acho que não tem que botar um acento nesse Sandra, tem que ser Sandra. Então, vamos mandar aqui. Sandra. Prasadane Karmani Shakti, que é aquilo da palavra prasada, aquilo que é agradável, aquilo que é suave, gentil. Pleasant é uma palavra que em português não tem uma tradução muito direta, mas é aquilo que te deixa feliz, vamos colocar assim. Então, a raiz é o Andra, porque ela é sa, mas andra. Vamos botar aqui que essa raiz tem que estar aqui. Que é de fazer as coisas ficarem ligadas, banda, juntas, que nem o banda do yoga. Mridu, shlatane karmani shakti. Talvez esse ta aqui tenha um ponto embaixo, tem que checar com o meu professor. O que faz possível de ser transformado em pó, que é o que a gente vai traduzir como mole. Stiraha, Dharane Karmani Shakti, aquilo que tem a capacidade de dar suporte, dar sustentação. Que essa dato aqui, sta, vai ter bastante. Então, Gunaha, aí essa parte foi muito interessante. A gente pediu para ele me explicar um pouco mais sobre a palavra guna. E guna é aquilo que faz você ter uma capacidade de olhar uma mesma coisa de diferentes ângulos. Por exemplo, o exemplo que o Randaz deu, Tiago. Se Tiago você coloca como um terapeuta Ayurveda, é um guna, é um ângulo. Se você coloca Tiago como um educador do Ashwini Ayurveda, isso é um outro guna, é um outro ângulo. Se você coloca Tiago como, sei lá, surfista, isso é um outro guna. Se você coloca Tiago como,
Esse já não está muito mais namastê, mas que seja instrutor de Aikido. Isso seria um outro guna. A gente está desmontando aqui o armário e aí apareceu o meu hakama do Aikido. E aí, bom, apareceu na gravação de hoje também. Então, é isso. Guna, que a gente traduz como atributo, é aquilo que permite você olhar alguma coisa a partir daquele ângulo. Muito interessante isso. Sasukshma vishara, sukmascha vishadascha sukma. Sukshma Vishada Taihi Saha. Saha é com, então com também, além com Sukshma, que é toda uma questão aqui que a gente já conversou lá novato, de que tem a capacidade de fazer pequenos furos para passar. E Vishada, eu acho que esse Vishada tem que ter o ala. Vishadaha. Todos eles são. Opa! Todos eles são com. Visarga Sukshma Ha. Bom, então o Shakti do Vishadai Vivarane, a capacidade de fazer bem pequenininhos furos, e do Vishada Kshajane, aquilo que tem a capacidade de limpar, de varrer, wash away. Bom, aí Vinshati é a palavra para 20, 20. Vinshotari, aí vai ser 120, mas aqui Vinsha é 20. Savipariyaha, o Sa é com, e Vipariyaha, a gente já viu lá num outro verso, que é o oposto. Bom, aí além disso, tem que ter os opostos, né? Então de Guru vai ficar Lagu, com o Karma de capacidade de diminuir. De langane, de tirar tecidos, de tirar força. É interessante porque a gente tem muito essa ideia, né, de ficar leve e ficar com mais disposição, mas se você fica leve demais também você fica fraco. Então a ideia do lagu é de diminuir tecido no geral. Shodane karmane shaktihi, a capacidade de produzir limpeza, e aqui eu acho que a palavra em português seria mais purgação. Tikshna é aquilo que tem ajuda você a purgar de alguma forma. E tem essa raiz de tej, de trazer luminosidade, calor, queima. Ushna, swedane karmane shaktihi, a capacidade de gerar suor ou fazer com que as conexões fiquem mais soltas, mais derretidas, vamos chamar dessa forma. Ush, o dato significa incendiar, queimar. Ruksha, então, guru vai virar lagu, manda, o oposto vai ser tikshna, hima vai ser ushna, snigdha vai ser ruksha, com a propriedade shoshane, tirar umidade. Enquanto que Snigda é a capacidade Kledane. Então eles são opostos. Kledane é colocar umidade, Shoshane é tirar umidade. Então Ruksha é a raiz que tem essa ação de secar. Cara, aí tem todo lá o do Vata explicando isso. É bem longo, vocês podem ver aí que o negócio é gigantesco. Mas basicamente lekane karmane shaktihi, aquilo que tem a capacidade de raspar, arranhar, tirar de uma maneira assim que nem um gato, né, no sofá. E beleza. Ou então no seu método de yoga, aí que você fica com o seu teste de yoga à prova. Mais observação que eu acho que ele explicou um pouco melhor na sessão de hoje. É que não é nem muito seco e nem muito molhado. É como é um seco assim, isso que você não consegue nem falar. Eu acho que eu mexi aqui, pronto. Quando você vai falando e a sua garganta vai ficando seca, esse momento que ela está ficando seca, mas que você ainda tem voz, isso é o kara. Não é tão intenso quanto é no tikshna. Ele tem esse aspecto, mas ele não é exatamente um áspero intenso. Ele é um áspero tipo uma lixa e não exatamente,
sei lá, um negócio muito abrasivo. Isso foi um extra. Então, esse foi de Slakshna. Aí agora é de Sandra. Sandraha vai virar Dravaha, que aqui é Velotane, que é a capacidade de bater e fazer com que aquilo quebre, se parta. Que hoje em dia a melhor coisa que eu acho que tem para falar sobre isso é como se fosse a máquina de lavar, que ela faz esse movimento de bater para um lado e bater para o outro. Que quando você está fazendo bater milk ou ghee ou preparando coisa para baixo, tem muito essa ação, que é para um lado, para o outro, para um lado, para o outro, para um lado, para o outro. Katina, então tá lá, Slakshna Sandra Mridu, né? Katina é o oposto do que é o mole, vai ser o duro, então é Drudane Karmane Shakti, é assim que o Russo fala. That which has the potency to harden. Às vezes entender o inglês é um desafio, mas aconselho todo mundo a persistir porque vale a pena. É só uma questão de persistir que depois de um tempo você começa a entender que muitas vezes o que os indianos falam é mais English do que English. Você tem que entender isso. Da mesma forma como o português do Brasil é chamado de brasileiro pelos portugueses, opa, eles não consideram isso português exatamente. Existe muita diferença entre o português do Brasil e de Portugal. E dos vários portugueses dentro do Brasil, que seja, mas o inglês do indiano é Hinglish, que é um inglês misturado com Hindi. E é importante para a gente estudar Ayurveda aprender Hinglish e não not only English. Bom, mas que seja. Da Drudane Karmane Shakti. Aquilo que tem a potência de tornar mais duro, de fazer com que as coisas fiquem empacotadas juntas. A gente está bem empacotando um monte de mala e elas estão bem juntinhas, porque se a gente não deixa elas bem juntinhas, quando põe uma caixa em cima da outra, ela. E não é legal. Então, para ela ficar dura, ela tem que ficar bem juntinha. Super aula de Ayurveda hoje, esse empacotamento. Bom, Chalaha. Prerane Karmane Shakti. Aquilo que tem a capacidade de botar alguma coisa em movimento, dar um start, mexer. Isso a gente já falou lá no Vata. Stulaha, essa parte foi bem interessante. Samvarane Karmane Shakti. Aquilo que tem a capacidade de colocar junto como um pilar. Onde é que estava a parte do pilar? Aqui, ó. Stulane, a capacidade de ficar firme, forte, junto e denso. Essa palavra stula está como oposto, vipareya, do sukshma. Então, se o sukshma tem a capacidade de fazer lá os furinhos e fazer com que a coisa passe, o stula tem a capacidade de fechar o caminho e fazer com que as coisas não passem, que é, no geral, traduzido como sutil e grosseiro, mas veja bem como é interessante estudar o sânscrito e ver essas coisas mais aprofundadas. Pitila, que é o contrário do Vishada. Lepane Karmane Shakti. Aquilo que tem a capacidade de fazer com que as coisas fiquem coladas, grudadas, bem juntinhas. E aí teve toda uma discussão aqui do que estava essa palavra do Bhakta ali, mas a ideia é de que quando uma coisa está quebrada, o Pitila junta e mantém aquilo coeso, mantém junto aquilo grudado. E aí o Bhakta é aquele que fica grudado a Deus, mas que seja. Isso é toda uma outra questão. O processo da forma final disso vai ser com os seus opostos, as propriedades de Guru Manda Rimas Nigdas Lakshna Sandra Mrudu Stiraha Sukshma Vishada fazem o grupo das 20 gunas clássicas do Ayurveda. Aí tem toda a questão por que são essas 20, por que não são. Tem um vídeo meu lá do Sol e da Lua, do Ashwini, do módulo 1, etc., que vocês podem procurar também. E em sânscrito, depois do processo lá de
colocar isso em ordem de prosa, fica Guruhu, Mandahas, Himahas, Nigdahas, Lakshanahas, Sandraha, Mridu, Stiraha, Sukshmaha, Vishadaha, Laguhu, Tikshnaha, Ushnaha, Rukshaha, Karaha, Dravaha, Katinaha, Chalaha, Stulaha, Pichilaha, Cha, Vinshati Guna, Ha, Bhavanti. Não é Bhavanti, é Bhavanti. E aí eu tô começando a entender um pouco dos Vibhaktis, etc. e tal, mas tudo bem. Vamos ver o que que acontece daqui a um ano. Mas é isso, pessoas. Grato pela presença aí. Próxima gravação desse. Nossa jornada vai ser num outro set. Nem eu sei ainda como é que vai ser esse set. Mas é isso. Fé no propósito. Então, grato mais uma vez por assistir, compartilhar, pela presença, comentários, etc. E é isso, nos vemos na próxima. É sempre um prazer poder sentar aqui e pensar e compartilhar um pouco mais desse conhecimento. Grato Sanjay, grato a Randas, grato às pessoas que tornaram esse conhecimento possível. E tão acessível hoje em dia. Gurur Brahma, Gurur Vishnu, Gurur Devo Maheshwara, Gurur Sakshat Param Brahma, Tasmai Shri Gurave Namaha. Om Shanti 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 Hari Om. Quer marcar a sua sessão? Escreve para thiagonamaste@gmail.com que te respondo por lá. Para cursos e palestras, visite Quer namasterasas.com.br. receber nossas notificações gratuitamente? Aperta aí o sininho, mantenha ele ligado e Namastê! Shanti, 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 Hari Om.